Beleza, então, vamos que vamos nesta jornada diretamente daqui de Juazeiro da Bahia para o mundo e o Brasil. Vamos fazer esse vídeo. Vamos lá, galera. Comentar e dar seu like, seu joinha, deixar seu comentário. Beleza? Estamos chegando aqui no Juazeiro da Bahia, no Ceasa Juazeiro. Ceasa muito movimentado aí, galera. Aí. Beleza, então, galera. Vamos que vamos aí. Ceasa de Juazeiro, galera. É o palco. Eita, arrancou o paralelepípedo. Escuro. Pois é, galera, estamos chegando aqui agora, esperar os trabalhadores. Aqui dá cidade de Juazeiro, galera. Beleza, então. É isso aí, meus queridos. Vamos agora esperar aqui a galera chegar pra gente fazer um carregamento aí do chiclete do macaco.com. Graças a Deus tá estiado, né? Mas pegou muita chuva lá pra baixo, né? Mas aqui tá estiado, continua estiado, de boa. E a gente vai só aguardar hoje trabalhadores aqui, galera. Bateu uma soneca aí, né? Tem mais uma soneca aí. Pá. Da hora. Estamos aí na parada. Mandar um forte abraço para toda essa galera aí que nos assiste aí, que prestigia os nossos trabalhos nesta madrugada de quinta-feira. Já passei no Ceasa ali, já peguei um lanche qualificado, chique, bacanizado. Pois é, galera, é assim mesmo. É assim mesmo que se faz. Confiando no Deus Todo-Poderoso, no Senhor dos Exércitos, que é o meu refúgio e a minha fortaleza, nele confiarei. A palavra do Senhor diz: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará.
Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio e a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás os espantos noturnos, nem a seta que voa de dia, nem peste que anda na escuridão, nem mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque os seus anjos dará ordem ao teu respeito para te guardares em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão com as suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés ao fio do leão e à serpente. Pois que tu encarecidamente me amou, eu também o livrarei. Pô-lo-ei no alto retiro, porque ele conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrarei e glorificarei. Dar-lhe-ei em abundância de dia e lhe mostrarei a minha salvação. Glória a Jesus, é nesse Deus que a gente confia e crê, né? Esse Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, nosso Deus também, aquele que levou Sadraque, Mesaque e Abednego da. Do fogo ardente, né? Da fornalha de fogo ardente. É nesse Deus que a gente confia, no Deus que levou Daniel das covas dos leões, aquele que o rei jogou ele dentro da cova do leão, e aí ele passou a noite todinha, junto com o leão, e os leões fomito, com 3 meses de fome, né? Eu não sei aí o período. Aí jogou Daniel dentro, e Daniel tinha cheiro de anjo, leão, nem nele tocaram. Olha aí, a gente tem que crer, meus irmãos, que o bicho é feroz, viu? O bicho é feroz, e não pega nada para não estraçalhar, né? Até mesmo uns deles também pega e estraçalha, mas o nosso Deus, quando está no comando, ele garante. Quando ele manda, ele garante. Amém? Você vê ter essa fé daqueles quatro, né? Que levaram o paralítico de Betânia aos pés de Jesus, onde Jesus estava pregando a palavra. Aí chegou lá, a multidão era grande que andava com Jesus. Aí não teve como ele entrar. Aí pegaram o paralítico, destelharam a casa e entraram por cima do telhado. Aí chegaram aos pés de Jesus. Aí Jesus viu aquela fé que eles tinham e disse: A tua fé te salvou. Vai-te e teus pecados estão perdoados. Levanta e anda em nome de Jesus. E o cego, o paralítico saiu dando glória e aleluia no meio daquela multidão. Que o nosso Deus é grande. O Senhor Jesus, o Filho de Deus, salvou ele, perdoou os pecados dele e ele saiu dando glória e aleluia, glórias a Deus. Porque na palavra do Senhor diz: onde tem dois ou três falando no seu nome, eu estou presente e estou nesta hora junto com essa galera aí, né? Quase 1.500 inscritos e Deus vai abençoando mais. Estamos aí nessa madrugada, falando do amor de Deus, no milagre que Deus faz, porque só Ele é quem pode todas as coisas. A palavra do Senhor diz lá no Salmo 37: Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Salmo 125: Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como o monte de Sião ficava à roda de Jerusalém,
Jerusalém, né? Assim o nosso Deus fique em volta do seu povo, desde agora e para todo sempre. Amém, meus queridos. Salmo 23, versículo 6, que diz: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Aleluia, só bênção. Meus queridos e amados irmãos, que vem da Bíblia Sagrada. Porque sem fé é impossível agradar a Deus, como diz o nosso presbítero Cláudio. Amém? Então vamos ter fé, vamos glorificar, exaltar o santo nome do Senhor Jesus. Amar o próximo como a si mesmo. E dar glória e aleluia. E orar pelos enfermos, que nós não podemos nada, mas Deus pode todas as coisas. Ele vai utilizar você, eu e você que está assistindo esse vídeo, né? Para orar. Ele vai curar e abençoar. Faça no nome dele. Porque ele é o caminho, a verdade e a vida. Que ele disse: se não fosse o Senhor que estivesse ao nosso lado, ora, diga a Israel, ele já teria nos engolido vivo. Mas nós temos Senhor. Nós temos Espírito Santo de Deus que está ao nosso lado para nos revogar, nos guardar, nos proteger desde agora e para todo sempre, até a volta, quando ele voltar, que ele prometeu e vem, viu? Levar a gente para as ruas de ouro. Beleza, então, meus queridos? Então vamos exaltar esse Deus, glorificar e pregar a palavra com alegria, fazer a obra do Senhor neste mundo, porque quando ele pregar o evangelho a todo mundo, chegará ao fim, como está escrito na Bíblia Sagrada. Amém? Então, meus queridos e amados irmãos, vá lá, deixe seu like, seu joinha. Comenta também lá no final dos comentários lá abaixo do vídeo. Comenta para a gente ver, né? O que é que achou dessa palavra, deste milagre que o nosso Senhor Jesus fez. Que ele fazia no passado, faz no presente e faz no futuro, eternamente, porque ele é Deus e não há outro como ele. Amém, meus queridos? Um forte abraço e Deus que abençoe a todos. No nome santo do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Então, meus queridos, é isso aí. Estamos aqui no Juazeiro da Bahia, a terra do craque da seleção Daniel Alves, só que tá no arrim agora, que tá preso, né? O craque, o jogador que tem mais medalha, mas não se cuidou. Aí, foi entrar na vagabundagem. Não pode. Tem que ser reto, né? A palavra do Senhor diz: sim, não, não. Não é pra andar com essas picuitinhas por aí, não, né? Nessas baladas, ser um jogador que tem mais título no mundo, rapaz. Aí numa dessa aí. Mas Deus vai tirar você dessa aí, viu? E você ainda vai vir para sua terra natal, que é aqui, Juazeiro, Bahia. Essa terra maravilhosa. Desde já quero mandar um forte abraço para todos. Inscrito aqui do canal de Juazeiro da Bahia, que são gente boa da melhor qualidade. Forte abraço, Deus que abençoe todos habitantes aqui da cidade de Juazeiro. Amém? Glória a Deus.